Fala galera, aqui é Saulo falando galera, e trazendo mais um videozinho pra vocês galera. Galera, não repara a bagunça não galera, que eu tô arrumando lá embaixo lá e aí tô sem espaço pra fazer meus videozinhos, mas aqui tô me virando como posso. Então galera, essa caixinha foi outra caixinha que achada no lixo também, na reciclagem. Então galera, o defeito dessa caixinha é o seguinte, ela carrega, mas não liga. Vou mostrar pra vocês que deixei o carregador conectado, ó. Tá vendo? Ela tá carregando, tá vendo a luzinha acesa aqui, ó. Só que, ó, liga e desliga dela. Ela não liga. Então, galera, jogaram fora só por causa disso, galera. E eu, mexendo aqui, pesquisando aqui, já matei o defeito logo de cara, galera. O defeito dessa caixinha tá aqui, ó. O defeito dessa caixinha tá aqui, não liga e desliga. Eu vou fechar um curto com alguma coisa aqui pra vocês verem que ela vai ligar. Deixa eu clarear ali. Ó, galera. Bluetooth mode. Ah, vocês viram que ela ligou, ó. Ali, ó, o LED tá aceso, tá vendo? Ó. E ela falou, né? Deu áudio. Desligou. De novo. Pra encostar direitinho ali. Que aqui é meio... Com a mão só é meio ruim, galera. Eu tô filmando com a mão e segurando com a outra, né? Ligou de novo, ó. Bluetooth mode. Tá vendo? Então, galera, o defeito dessa caixinha tá na chavinha lá do liga e desliga. Vou fazer a troca ou vou adaptar uma outra chavinha aí, né? Vamos ver o que fica melhor. E vou pôr essa caixinha voltar ativa de novo. Dar uma limpada nela. Ali estão as outras caixinhas que eu arrumei, ó. Tá vendo? Aquela ali foi a que eu fiz do vídeo ontem. Tudo caixinha que eu arrumei, tá vendo? Tudo do lixo. Todas elas já estão funcionando. Então, vou arrumar essa aqui também. E ela vai para aquela coleção ali. Valeu, galera.